E aí, pessoal? Bem-vindos ao Tudo em Família Games. Aqui quem fala é o Estranho. E vamos continuar o nosso detonado de Dark Souls. No último vídeo, nós matamos a borboleta gigante, que é a Moonlight, e também a Hydra. Então hoje nós vamos matar o gigante cão samurai, que é o seu nome, eu dou apelido pros inimigos. Vou botar um pouquinho mais de força ali, que eu quero chegar com a minha força a 50. É um pouco de exagero, mas eu quero chegar a 50 por causa dos equipamentos que tem mais no futuro. Vamos começar achatando essa planta. Eu acho que eu já matei ela umas 50 vezes. Ali sai mais uma. Coitada. Dá pena dela. É uma super pancada. Esse mapa aqui que a gente chegou agora é onde eu matei a Hydra no último vídeo. Ela ficava lá naquele lago, no cantinho. Então vamos continuar. É depois daquilo. Aquele dia eu deveria ter continuado, só que eu já tinha jogado bastante, não adiantava, que ia ficar muito longo o vídeo. E daí eu voltei pra descansar. É longo o caminho, tenho que chegar lá e matar sem morrer, porque é muita distância para retornar depois. E a minha ideia é sempre matar sem morrer, mantendo a minha humanidade. Alguém tá me desejando boa sorte, dei uma mensagem. Acho que o cara ficou com medo da Hydra. Esse aqui foi fácil. Segundo. Aqui eu vou passar reto, deixa isso pra trás. Hoje tá tão quente que eu acho que eu gostaria de chegar num lugar desse com uma cascatinha, com água calminha, assim. Sem a ira desses inimigos, é claro. Vamos subir essa pequena escada. Não olhem pra baixo, pra não ficar tonto. Olha a altura. Chegamos em cima. Agora você tem que cuidar para não cair. Se cair, eu tenho a pequena impressão que vai morrer. Vou pegar esse item aqui no fundo, uma alma. Aqui nesse ponto. Esse ponto é interessante. Tem um bicho muito feio aqui. Tenta imaginar o que é uma mistura de gato com rato. É o que nós vamos ver aqui. O que eu botei esse escudo? Não era esse. Este aqui. Vamos lá, vamos chamar ele. Olha ali, ó. Ah, o bicho é muito feio. Presta atenção, olha, a cara dele parece um... É um rato misturado com um gato, um troço feio demais.
Vamos lá, vamos lá. Volta, vem cá, ratão. Conversa com a minha espada aqui. Quase que eu morri nessa. Esse bicho é forte, hein? Eu tô brincando com ele. Tem mais dois lá. Eu tô brincando com ele, mas nessa hora que eles dão essa rolada pra cá, se me acertar, eu morro. Eu sei o que já aconteceu. Errei feio. Peguei na árvore. Vamos chamar eles. Vem cá, vem cá. Olha. Cadê o outro? Não, eu não vou lá sem o outro vir também. Deu bato naquele, vem o outro e me acerta. Nem pensar. Cadê o... Não querem cooperar comigo. Caramba. Chama teu irmão junto dessa vez. Vamos lá, os dois juntos. Já. Vamos. Aí, agora sim. Rola. Ó, ficou preso, ficou preso, ficou preso ali, ó. Olha o bicho. Toma. Não consegue nem me bater. Olha a idiotice que eu fiz. Fiquei brincando, vendo o bicho preso ali, quase levei. Busca. Você. Tomara que o outro fique preso também. Vem cá. Vem. Bichinho teimoso, vem. Rola. Vem. Morreu. Acabou. Foi fácil. Vamos correr lá. Vou pegar já umas almas no caminho aqui. Porque é longe o lugar. Eu não pretendo passar aqui de novo. A gente tá chegando muito perto agora do boss. Esse bicho aqui é um cachorro gigante que usa uma espada gigantesca na boca. A espada é muito maior que o meu corpo. Então tem que cuidar muito, por causa que uma pancada, depende da pancada que dá, ela mata. Acabou o jogo. Tem como defender. Mas assim, olha, eu boto o escudo na frente e ele bate. Na primeira pancada, eu perco toda a minha resistência. Na segunda, eu morro. Então, o negócio é manter a distância correta dele e bater só quando tem a chance. Olha o tamanho da espada. Olha o que é. Imagina quanto de força tem que ter para carregar ela. E olha o que é o bichinho, o lobo mau aqui. Olha a diferença dele pra mim, em matéria de altura. Olha só. E ainda uiva. Só pra assustar. Não, eu rolei pra frente sem querer. Tô preso aqui. Poxa vida, quase morri no começo do jogo. Cuidar muito porque eu não pretendo morrer. Ai, merda. Nossa senhora.
Não sei se vocês já perceberam qual que é o segredo para pegar ele. Ele dá uma pancada forte, ó. Não é essa. Essa não dá para defender. De novo, e olha o alcance disso. Eu vou mostrar onde que é. Aqui, ó. Ele erra, eu vou pra frente e ele não dá mais outro. Beleza. Nossa, que violência. Agora, ó. Ele errou, eu vou pra frente e ele dá outro. Eu corro. Se ele não levantou. Se ele levanta pra dar a terceira, é a hora que eu posso bater. Errou. Errou a segunda. E levantou pra dar a terceira. Daí eu bato. E me afasto. Porque ele... ele vem com tudo pra se vingar de mim. Vocês viram a violência do bicho? Errou, vou pra frente, errou e eu corro. Se ele acerta aquela pancada, eu morro. Não tem a segunda chance. Aqui daria pra tentar entrar, mas eu prefiro não arriscar. Porque o caminho é longo pra chegar aqui de novo. Ih, ele tá me tirando pra louco, ó. Correndo na volta. Eu nunca vi ele fazer isso. Eu nunca vi ele fazer isso mesmo. Esse comportamento é novo. Cara, ele tá agindo muito estranho, ele não tá afim que eu mate ele dessa vez. Tá complicado. Agora ele tá voltando normal, beleza, bem. Significa que eu vou conseguir acertar uma hora dessas. Aproveitar para curar. Vocês viram que ele se afasta, eu perco o foco nele. Tem que ficar olhando reto para ele e quando ele chegar perto, grudo o foco novamente. Senão não tem como defender isso. Se a gente fica preso entre a espada dele e aquele túmulo ali, é morte. Se vocês repararem, quando ele tá errando a primeira pancada, naquela sequência que eu bato nele, eu já puxo a espada para as duas mãos, para quando eu correr poder bater forte nele. Agora, e já pego o escudo de novo, né? Porque se ele bater, tem que defender. Tá quase. Não adianta ter pressa no bicho. Se ter pressa, querer matar ele com raiva ou com pressa, o que que vai acontecer? Vai ter que fazer todo aquele trajeto correndo novamente. Não deu dessa vez. Ele não fez o terceiro movimento.
Opa. Nossa, o que que ele fez? Em vez de ir pra trás, que ele sempre faz, ele pegou e me deu uma pancada direto, quase me matou, quase acabou comigo. Tem que aproveitar para me curar agora quando ele errar, eu não vou tentar bater. Eu vou sair do canto, que ele tá me pressionando pro canto. Vamos lá. Errou. Errou, puxei a espada pras duas mãos e fui. Ele se ergueu e levou. Beleza. Bota o escudo de novo. Olha, olha, agora essa parte é divertida, ó. Ele tá manco, ó. Machuquei, bichinho. Tadinho do bichinho, tá com a pata quebrada. Nessa hora é legal, por causa que ele bate. Quando ele bate muito forte em mim, desse jeito, ele tá sem equilíbrio, ele cai no chão. Eu tenho que chegar perto dele pra que ele tente me acertar forte. Ele não tá fazendo. Agora daria pra matar com arco, brincando ele. 5, 6 fechadas matavam, mas eu vou. Eu quero que ele caia. Agora, ó. Não, não bateu. É quando ele vai tentar dar aquela pancada forte dele. Toma! Toma, bebezinho! E não, eu. Uma vez eu li que ele dropa aquela espada dele. Eu nunca consegui. Eu já matei esse cachorro centenas de vezes. Nunca peguei essa espada. Mas eu consegui aquele anelzinho lá, que eu não sei nem direito o que faz. Uma humanidade, a alma dele. Eu não sei se vocês perceberam que as almas dos chefes, eu não tô usando elas pra adquirir almas pra trocar por... Pra trocar por experiência ou por pontos. Porque com essas almas eu consigo forjar almas com propriedades especiais, até criar a própria arma dos chefes. Tem como fazer. Então elas eu não estou usando, eu estou guardando para o futuro. O que eu vou fazer agora? Eu vou retornar assim, porque eu não estou a fim de perder a humanidade e muito menos a quantidade de almas que eu peguei. Foi fácil, foi moleza. Agora eu poderia evoluir a arma, mas o que eu vou fazer é tentar chegar pelo menos aos 38 de força. Isso. Vou pegar uma agora, botar um pouquinho de vitalidade, que eu tô com pouca vida. Por que que eu botei 20, 38 de força? Porque eu tenho esse escudo aqui, ó. Ele é pesado. Eu fico muito pesado. Ó, tô pesado mesmo. Vou tirar algum equipamento. Agora deu certo. Ele é extremamente pesado, é complicado de usar ele. Só que a defesa dele é muito alta. Os inimigos batem nesse escudo e são arremessados para trás. Nesse intervalo, eu consigo bater neles. Então, gente, era isso que eu queria mostrar hoje. Matar o super cão samurai, primo do Clifford. Espero que vocês tenham gostado. Eu me diverti bastante porque eu não morri. Eu sei que o jogo é difícil, todo mundo morre muitas vezes nesse jogo, mas eu odeio morrer nesse jogo. Eu quero tentar fazer o gameplay o máximo de tempo vivo. Então, espero que tenham gostado. Obrigado por estar me acompanhando na sequência desses vídeos. Espero que estejam gostando. E tchau!